me deu seu canal com muito mais likes, inscrições e visualizações. Venha para a CGB, link na descrição. Salve, salve galerinha, DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo, galera. Estamos aqui no BF1, gravei uma live aí, mas pelo jeito não ficou muito boa. A internet está muito ruim. Aí já no meio da missão aqui, pra lá, pra cá, resolvi gravar essa gameplay aqui, pra ver como que é que eu vou me sair agora, hein. Então vamos lá, hein. Started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them. Saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort. But you didn't have your equipment anymore. There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with. Yeah.
É isso aí, o trem é cabuloso, galera. Não dá pra conversar e jogar, não. Through sheer force of will, we took out the firepower. É isso aí. The lodges were safe and I had to move. Ufa! You never said was Mateo in those lodges? No. The men said his unit had made it further up. E não consigo falar e jogar. Então só admirem a paisagem mesmo. E vamos que vamos. Já gostei desse jogo porque o cara corre de verdade, né? Corre muito, né? Ah, tá mandando na área. Opa! Corre, corre, volta pra área, rapaz, volta pra área. Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. De fogo, mano, aqueles caras que solta fogo, né, lança chamas, não sabia não, eu cheguei pra cima do cara com tudo, o cara fiscou eu igual. E aí, como é, o que que faz? Vamos lá de novo, o cara me chuviscou eu, rapaz, tá doido. Vamos lá de novo, né, fazer o quê? Tá cumprindo mais uma missãozinha aí. Every part of me wanted to get out of the trenches. I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts. After a while I couldn't even look at the bodies. You had to have made it to the fort.
passar, não. Galera, então é o seguinte, para o vídeo não ficar muito grande, eu vou ficando por aqui, beleza? E voltamos aí nos próximos vídeos, valeu? Então espero que vocês tenham gostado. Isso é mais uma novidade no nosso canal, beleza? BF1 e muito mais, hein? Aguarde. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui, hein?